cerveja aí, natural. Olha, já tem açúcar. Se quiser mais, eu pego, tá? Não, tá bom. Tá bom. Tá? Com licença, simpatia. Tudo bem? Tudo bem? Beleza. Suquinho também, calor, né? É. Natural sempre é bom. É bom, né? Vitamina C, né? Pá. Nossa senhora, que falta de educação. Nem olhou pro cliente. Você viu? Ela é meio desligada, né? Nossa, você viu que falta de etiqueta? Gente, eu tô procurando emprego desde manhã, gente. Eu só quero tomar um suco, comer um lanche. Não achei nada, nada. Tá cansado, né? Esperar, né? Ninguém pra me atender, não? Nossa, meu! Oi? Vou dar susto na sua mãe. Calma, Tô querida. tomando suco aqui de boa, você vai me atormentar, meu? Calma. Que isso?